Olá, eu sou Rafael Solimeu, chefe do Escritório Internacional da Câmara de Comércio Árabe Brasileira aqui em Dubai. Estamos muito felizes por estar recebendo o Sebrae aqui, as empresas junto com eles. Hoje foi um evento maravilhoso aqui na DAFSA, que é a Zona Franca do Aeroporto de Dubai, onde receberam essas empresas e conversaram um pouquinho sobre a oportunidade de negócio, como se estabelecer essas empresas aqui nos Emirados Árabes. Eu acho muito importante eles estarem aqui para entender como que funciona. Para você negociar com um árabe, você precisa mostrar interesse no mercado deles, você precisa estar presente. E nada mais do que esse evento para eles mostrarem interesse e presença deles aqui no mercado dos Emirados Árabes. E também estamos às margens da GoFood, onde eles também vão poder fazer um benchmark e entender melhor um pouquinho sobre o mercado de alimentos aqui nos Emirados Árabes. Muito obrigado. Legal, a gente entrou meio sem expectativa, né? A gente entrou um pouco com medo, confesso. E aí a gente começou a conversar com as pessoas e já começamos a se conectar, porque os valores a gente tem vários valores em comum com as pessoas que vieram conversar com a gente hoje. Por exemplo, eles dão muito valor à sustentabilidade, nossos produtos são todos sustentáveis. Nosso produto vem de pequenos produtores familiares e eles dão muito valor à família. E eles adoraram essa ideia das frutas serem novas e desconhecidas. E acho que a parte mais legal de tudo é entregar uma amostra e fazer o cliente provar e ver a cara do cliente com uma expressão de nossa, que coisa nova, que coisa gostosa. Então foi muito legal em todos os jeitos de ver pessoas de fora provando o produto e gostando, aprovando e ao mesmo tempo aprovando o nosso conceito, né, a nossa proposta e por que a gente faz o nosso trabalho e entendendo que eles também valorizam o que a gente valoriza, né? Vocês saíram com alguns contatos ali que eu vi. Já saímos com... É que a minha mãe, a gente não pode sair de nenhum lugar sem pelo menos uma dica, um contato, então a gente já saiu com uma listinha ali de indicações, vários contatos que vão ajudar a gente e principalmente contatos que vão ajudar a gente a conseguir fazer o que a gente quer, né? Que é levar o cambuci para o mundo, as frutas nativas para o mundo. Então são contatos de distribuidores, de facilitadores de fazer esse processo ser mais fácil para a gente, né? Bom, vamos lá. A experiência aqui está sendo muito positiva. Hoje foi um dia bastante interessante. A gente conheceu uma trader bastante interessante que provou o nosso produto, uma amostra que a gente trouxe, e arregalou os olhos de curiosidade, ficou impressionada com o sabor e com a consistência. Isso nem é o tanto carro forte do nosso produto, porque a gente tem outras qualidades, né, como... O fato de ser orgânico, de ter os certificados, de ser um produto bastante incluído no conceito de superfood. E é exatamente isso que ela faz na Europa, ela está baseada em Bruxelas, né? Então a gente tá bastante animado aí com essa perspectiva de poder vender para a Europa. Conhecemos também o pessoal daqui, da Câmara de Comércio Árabe. Então o Sebrae trouxe a gente para essa reunião, foi muito positivo, porque é difícil conhecer pessoas aleatoriamente, né? Então quando junta essas oportunidades, se cria novas oportunidades, né? Então a gente está bastante satisfeito aí com o dia de hoje, na manhã de hoje, né? Porque ainda são 1 da tarde agora, né? E estamos bastante empolgados aí com as possibilidades dos próximos dias, né? Dessa tarde, de conhecer mais pessoas, de poder mostrar, né, para o mundo o que a gente tem. E a gente acha que, a gente acha, né, a gente tem certeza, ainda mais vendo o que aconteceu hoje, que temos mercado aqui fora, com certeza. Então estamos bastante satisfeitos.
Para a gente hoje de manhã foi muito revigorante, porque ontem a gente teve algumas reuniões com clientes finais e eles estavam recusando as nossas ideias. E hoje o pessoal de Dubai foi muito receptivo e foi muito iluminador para a gente, que eles conseguiram dar uma ideia de que o mercado de Dubai é muito receptivo para novas ideias. Não que nem os europeus estão fechados para novas ideias. E a gente estava olhando no lugar errado, não o cliente final. A gente teria que olhar em private label de mercados nacionais. Então é o que a gente vai fazer aqui hoje. É ter reuniões com mercados nacionais, fazer private label deles e vamos ver se Deus quiser vai estar tudo certo. Eles tiveram uma reação muito favorável, principalmente porque a gente já faz marca própria no Brasil de alguns clientes grandes, como o Carrefour. E aí eles adoraram a ideia, nunca tinham visto o produto na gôndola, porque os grandes produtores, eles, além de cobrarem caro, eles dão um pouco a vertente para o produto. E a gente está, como a nossa primeira empresa da América Latina a fazer aerossol alimentício, para a gente é um mercado novo e para eles também, porque eles se restringiram ao mercado de aerossol, a chantilly, desmoldante e óleos e azeites. Então a gente mostrando um leque novo de produtos, eles ficaram maravilhados com as ideias e querem dar sequência nas conversas. Isso é muito reavivante, reanimador para a gente.